Muito bem, estamos de volta aqui pela TV8, trazendo para você a semifinal do torneio Challenger de Manchester na chave de duplas, temporada 2015. Segundo set. Servindo Daniel Smethurst. Bom serviço no backhand de Chris Guccione, o canhoto Guccione australiano, que foi levado ao erro. 15 a 0. Outro bom saque, Sá tentou a passada, mas a bola saiu por pouco. 30 a 0. Este é o confronto entre os convidados britânicos Edward Corey e Daniel Smethurst, que estão na parte próxima do vídeo, Smethurst ao serviço, enfrentando o australiano Chris Guccione e o brasileiro André Sá, que formam a dupla cabeça de chave número 2 da competição. Segundo serviço para Smethurst. Tentou a passada, Guccione quase conseguiu. Bola saiu por muito pouco próxima à linha. 40 a 0, game point. Nossa, Corey, wake up! É verdade que a intenção do Sá foi atrapalhar a vida do Corey, mas a impressão que deu é que a bola foi, de certo modo, lenta e pegou mal na bola o Corey, que foi levado ao erro, 40-15. Gob slice to Smethurst, no voleio. Outro voleio, tentou o lobby de Guccione para cima do Corey. E que devolução do Guccione na sequência, provocando o erro do Smethurst no último voleio. 40-30. Última chance para manter com tranquilidade o serviço, porque se for para 40 iguais, aí é tensão, é breakpoint também. Se vira aí. Turn around, Smethurst. Turn around é ótimo, né? Se vira. Ai, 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 segundo saque. Oh, André Sá! André Sá, eu acho que essa bola foi parar na quadra central, sei lá. Que madeirada horrível, amiguinho. Paulo Antunes, desculpa, é brasileiro, mas não tem jeito. Diz aí, Antonadas. Higuaín, que furada mais horrível! Que madeirada incrível. Com isso, Daniel Smethurst mantém o saque e a parceria com Edward Corey lideram por 1 a 0, segundo set. Ao serviço novamente, Chris Guccione da Austrália. Bom serviço, vai para o smash o Guccione, mas ainda deu mais uma chance para o Smethurst. Na volta, o Sá aplicou um smash mais eficiente, não dando chances para o britânico da esquerda, que é o Smethurst. 15 a 0. Excelente saque. E no golpe de slice, bola bem profunda, bola dentro. Bola dentro do Guccione, bem profunda. Os britânicos indecisos lá no fundo, ninguém foi para a bola, que passou entre os dois. 30 a 0. Segundo serviço. Bela passada de Smethurst. Passando ao Guccione, que estava aqui no lado direito. Bola indefensável. Trinta a 15. Voleio de Sá, tentou a passada de Smethurst. Outra tentativa, bola curtíssima. Tentou o lobby, Smethurst jogou para fora, mas estava muito difícil. Porque o voleio do Guccione foi algo inexplicável. Algo inacreditível. Não sei como é que ele fez aquele efeito. A bola subiu e de repente quicou bem perto da rede. Surpreendendo o Smethurst, que tentou chegar.
Tentou até fazer um lob, mas a bola acabou saindo. Que jogada estranha, hein, Guccione? Thank you very much. 40-15. Excelente saque do australiano. Erro forçado de Smethurst. Game para Guccione e Sá. Para manter o equilíbrio por aqui, nesta segunda parcial. Servindo novamente, Edward Corey em 1-1 segundo set. Semifinal do torneio Challenger de Manchester, temporada 2015, com a presença de André Sá do Brasil em quadra. E que você confere aqui na TV8. E vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Segundo serviço para Edward Corey. Angulou um pouquinho. Em demasia, o Guccione jogou para fora 15-0. Let, primeiro serviço. Relembrando que o som da cantoria do árbitro de cadeira com o microfone está acontecendo na quadra central, aí na quadra número 1. O árbitro de cadeira não tem microfone, está se esgoelando para cantar as contagens. Segundo serviço para Corey. Fecha bem a rede, Chris Guccione fazendo o voleio vencedor entre os dois ingleses. Bela jogada. 15 iguais. Está na repetição para você. A movimentação e o ponto fechado pelo australiano junto à rede no voleio. Algo aconteceu aí. Eu tive a impressão de que o Smethurst junto à rede teria tocado na raquete antes do Corey. Eu acho que isso deve ter sido apontado, sim. 15-30, é isso mesmo, hein? Aham, espertinho. Tava achando algo estranho, não queria, não quis nem dizer no momento em que aconteceu a coisa, mas eu tive a impressão de que o Smethurst tivesse tocado na raquete depois o Corey tocou. O árbitro de cadeira deve ter dado o touch. E aí quem jogou a bola para trás, né? Vai entregar a raquete já já, hein, Ossá. Ô André. Ô Mineiro. Mais uma madeirada horrível. 30 iguais agora. Bom serviço, fecha Smethurst. Agora o Corey tentou o lob Sá e Smethurst parte para o smash. 40-30, game point. Erro de Sá na devolução de serviço, não se conforma o brasileiro. Game para Corey e Smethurst, que lideram por 2-1, segundo set. Voltamos dentro de instantes. Muito bem, amantes do tênis em todo o planeta, estamos de volta trazendo a segunda semifinal do torneio Challenger de Manchester, temporada 2015. Evento realizado no começo do mês de junho de 2015. André Sá ao serviço, ao fundo. É, pediu desculpas ali o Guccione, porque levou uma passada ali do Smethurst. Tive até a impressão de que a bola tivesse tocado junto à fita. Guccione estava na bola, mas acabou levando a passada. 0-15, quarto game, segundo set. Recebendo pelos britânicos Edward Corey. Bola fora, segundo serviço. Devolução do Corey foi bem feita no pé do André Sá, que foi levado ao erro forçado. A tentativa do voleio, a bola parou na rede.
0:30, situação complicada, está na cratera o André Sá ao serviço. Segundo saque. Jogo da quadra central vai para o set final. Que jogada do Smethurst. Corre no voleio, tentou a between Sa. Bem Smethurst, Guccione colocou ali no Corey, que tentou o lob. Para fora a bola do Corey. Bela jogada junto à rede. Inclusive na tentativa, não foi tão mal assim o Corey fez. A intenção, pelo menos, foi ótima do britânico. Para a sorte da parceria que tem brasileiro do lado de lá, maravilha! 15:30 da cratera lunar. Sa e Guccione estão agora num buraco mais raso. Ace! Ah, não foi, é? Mas é! Então tá. Segundo fiscal de linha, a bola saiu. Segundo serviço. Fecha a rede, Guccione. Thank you, Corey. Na mãozinha do australiano. Que fez a bola vencedora sem dificuldade alguma. 30 iguais. Estamos neste momento com 13 minutos de partida neste segundo set, 42 minutos de jogo. A tentativa da passada do Smethurst foi a que ele pensou, mas a bola bateu ali na logomarca do ATP Challenger Tour, ali junto à haste da rede. Nada feito para ele. 40-30, game point. Segundo saque. Bola no pezinho do Sa. Outra boa devolução aí do Corey. De backhand bem angulada. E o Sa foi levado ao erro forçado. 40 iguais. Ponto decisivo. Corey vai receber de novo. Uma quebra em uma oportunidade para os britânicos. Duas quebras em cinco para Sa e Guccione. Este é o primeiro break point do segundo set. É o ponto decisivo do game. Bola fora. Dessa vez eu percebi bem. Saiu além da linha de base da área de serviço. Segundo saque. Na paralela, Corey. Voleio profundo. Sá tentou o lobby. Smethurst partiu para o smash. E o Guccione foi levado ao erro forçado. O Sá ficou irado. Jogou a raquete dele lá na lona, lá no fundo. Game para Corey e Smethurst. Que conseguem aí a primeira quebra de saque para fazer 3-1, segundo set. Tá faltando uma bola, o Guccione acaba de devolver e o Smethurst pede uma bolinha ali para analisar, para saber se vai usar ou não. Ah, não, tá com problemas a bola. Ah, não, a bola que está sendo jogada pela galera lá da quadra, lá no fundo. E o Smethurst mandou a pancada para lá. Semifinal do torneio Challenger de Manchester 2015. Voleio de Guccione. Sá jogou no Smethurst, que não teve a menor dificuldade, fez um voleio muito curto com categoria. Finalmente apareceram algumas pessoas, porque as poltronas ali da direita. Tinha quase ninguém agora há pouco, agora tem umas 12 pessoas assistindo. 15-0. Aqui vemos Daniel Smethurst servindo para confirmar a quebra que eles obtiveram no saque do Sá agora há pouco. Ah, que chance perdeu Smethurst! Ele fez um voleio interessante ali no joanete do Guccione. Mas na volta ele acabou falhando na sequência.
15 iguais. Naquela hora o Ripley tinha aparecido no, naquele ponto que o Smethurst venceu, agora sim. Podemos ver ali as 12 pessoas sentadas nas poltronas no lado direito ali da quadra número 1. Eu não tinha percebido a repetição passando ali. Que é segundo serviço para Smethurst em 15 iguais. Fecha a rede de Corey, pega mal na bola, o Guccione jogou longe. 30 a 15. Estamos aqui no quinto game deste segundo set. Segundo serviço. Pegou mal na bola André Sá, com atraso, jogou para fora. 40 a 15, game point para a dupla Corey e Smethurst. No saque do Smethurst. E ace para Daniel Smethurst, finalmente o primeiro ace da partida. E a dupla britânica lidera agora por 4 a 1, segundo o set. Voltamos já aqui pela TV8. Bem, estamos voltando com imagens da quadra número 1 do complexo tenístico do Northern Tennis Club em Manchester. Segunda semifinal do torneio Challenger local, denominada Egon Manchester Trophy, temporada 2015. Aqui é o serviço australiano Chris Guccione, em 1-4. Bola fora de Smethurst, 15-0. Relembrando que na primeira semifinal ela foi vencida pela dupla cabeça de chave número 1, Haven Klassen, da África do Sul, e Rajev Hand, dos Estados Unidos, sobre Ken e Neil Skupski, ambos britânicos, os irmãos britânicos Ken e Neil Skupski, por 6-4 e 6-4. Trinta a zero, segundo serviço. Isolou o Smethurst. Jogou para fora, 40-0 o game point. Bom serviço, abandonaram o game os britânicos. Deu uma madeirada da diretoria, o Edward Corey jogou para fora, game para Chris Guccione e André Sá, que descontam a desvantagem. Os britânicos lideram agora por 4 jogos a 2, segundo set. Ao serviço, Edward Corey. Bola fora de Guccione, 15 a 0. Guccione e Sá formam a dupla cabeça de chave número 2 no confronto contra os convidados britânicos Edward Corey e Daniel Smethurst. Na rodada anterior, quarta de final, Sá e Guccione venceram a Liam Brody e Luke Bembridge, britânicos e também convidados por 6-1 e 6-3. Vocês viram aí o André Sá cometendo erro na devolução de backhand, 15 iguais. Para fora a devolução de Guccione mais uma vez. Ou
Sei lá, 15 iguais? Engraçado. Eu achei até que o Sá tivesse errado, mas a contagem anterior era 15-0. Sei lá, não sei o que tá acontecendo aí. A não ser que o fiscal de linha tenha dado bola fora na devolução do Corey, sei lá. Muito estranho. Devido à proximidade do foco da imagem da quadra 1, às vezes fica meio difícil de entender o que está acontecendo, ainda mais que o árbitro de cadeira não tem um microfone, fica difícil. 30-15 é o placar. Que bomba no serviço do Corey ao serviço. Erro forçado do Sá. Quer dizer, de repente o Sá pode ter levado um ace, nunca se sabe, porque não viu o Sá tocando na bola, então vamos anotar como ace dele, né? Vou fazer essa caridade para eles. Outro ace. Dois aces seguidos para Edward Corey para manter o serviço. Corey e Smethurst lideram agora por 5-2, segundo set. Na volta do intervalo, veremos André Sá servindo para salvar o segundo set pela primeira vez. Muito bem, estamos de volta com André Sá servindo em 2-5, segundo set, para salvar o set pela primeira vez por aqui. Sá voleou, Guccione. Mas quem cometeu o erro por último foi o Edward Corey. 15-0. Primeiro set vencido por Guccione e Sá por 6-4. Com a vantagem de uma quebra de serviço. Eles chegaram a ter duas quebras de vantagem e 5-1 no primeiro set. Perderam um dos saques, mas depois conseguiram confirmar com tranquilidade. Com certa tranquilidade, eu diria. Falhou o Corey na devolução de serviço, 30-0. Estamos aqui no oitavo game deste segundo set de partida. Bom saque do Sá, tentou o lobby defensivo Smethurst, bola dentro. Surpreendendo, aí o André Sá que tentou voltar, fazer a devolução de backhand, não conseguiu passar a bola para o outro lado. 30-15. Quase o Sá acerta a orelha do grandalhão Guccione. Segundo serviço. É passada de Edward Corey. Teve sorte envolvida aí, porque, como vocês puderam ver, a bola tocou na fita da rede e entrou. Consegue a passada vencedora o Corey. 30 iguais. Temos aqui um big point. Aliás, um perigosíssimo big point neste segundo set. Verdade que Guccione e Sá estão liderando a partida por um 7-0, mas excelente serviço. Saque bem angulado aí do Sá, provocando o erro forçado do Smethurst. 40-30. Bom serviço. Falhou no último voleio o Chris Guccione, deixou na rede, 40 iguais, ponto decisivo novamente. O saque já teve o saque quebrado neste segundo set, duas quebras em duas oportunidades para os britânicos, duas quebras em cinco para Guccione e Sá. E é passada de Edward Corey para cima do Chris Guccione, que não se conformou. Levou a passada e aí está, com a quebra de serviço do brasileiro, o set foi fechado, era set point na verdade. Portanto, set para a dupla britânica, formada por Edward Corey e Daniel Smethurst, que venceram o segundo set por 6-2. Partida empatada 1-7-1. Já já voltaremos aqui pela TV8 trazendo para você o Super Tie Break. Fique ligado aqui na TV8.
trazer o match tie break da partida. Começando ao serviço. Vamos ver quem é que vai sacar. Vai ser o Daniel Smethurst no primeiro ponto. Daí por diante, os duplistas terão direito ao serviço a cada 2 pontos jogados. Começa o match tie break, partida empatada 1-7-1. Olá, Queen Smethurst. Que madeirada horrível, hein? Paulo Antunes é contigo mesmo. Higuaín, que furada mais horrível! É, cara, você não devia ter errado essa bola, não. Tava fácil pra você, hein, rapaz. Thank you very much. So, thank you very much. 1-0 para Gutione Sá. É o primeiro mini break deste match tie break. Serviço do Gutione e erro forçado de Edward Corey. 2-0 Gutione Sá neste match tie break, que decide a partida. Deste match tie break não passa, como diria eu. Outro excelente saque, Sá fechou a rede, Gutione também, mas estão se defendendo bem os britânicos. Na volta, o smash. Indefensável smash do Gutione para fazer 3-0. No serviço agora, Edward Corey. Fecha a rede, Daniel Smethurst, fazendo bom voleio vencedor. 3-1 para Gutione Sá. Opa, teve um toque ali do Smethurst. Mais uma vez o Smethurst cometendo a falha ao tocar a bola antes do seu parceiro, que em teoria estaria melhor colocado. E com isso, os britânicos sofrem com um segundo mini break. O primeiro sofrido pelo Corey. 4-1 para Gutione Sá, servindo o brasileiro. Nossa, que isso, hein, Corey? Tentou a passada, Corey jogou pra fora. É, não tem jeito não. Assim não, podia ser bem pior. Que jogada! Corey fez uma devolução ali, a bola tocou miseravelmente por sobre a rede após tocar a fita. Sá ainda chegou e fez uma bola cruzada impressionante, que bola! Cinco a um para Gutione e Sá. Vocês viram aí a mudança de lado. Esta que ocorre a cada 6 pontos jogados, na mesma maneira em que acontece no tie-break. O mini-break também acontece e tal. Esse match tie-break ele só é mais extenso, por decidir um set e a partida. Segundo serviço para o brasileiro Sá. Que voleio baixo, que bola colocada pelo mineiro, bela bola. Causando estragos ali para o Smethurst, que acabou sendo levado ao erro. 6-1 para Gutione Sá. Servindo Daniel Smethurst. Que passada vencedora espetacular de André Sá. 7-1 para Gutione Sá. Que bola do brasileiro. Terceiro mini break em favor de Gutione Sá. É o segundo mini break sofrido pelo Smethurst. Fecha a rede no voleio, Daniel Smethurst. 7-2 para Gutione Sá. Nesse momento chegamos à marca de 1 hora e 1 minuto de partida. Neste match tie-break chegamos a 6 minutos. O primeiro set durou 29 minutos, com vitória de Gutione Sá por 6-4
E o segundo set foi vencido por Corey Smethurst por 6-2 em 26 minutos. Nossa, passou perto. Achei que a bola tivesse entrado. Mas foi indicado que a bola saiu. Bola vencedora de Edward Corey para cima de Chris Guccione. 7-3 para Guccione e Sá. O primeiro mini break contra Guccione e Sá na partida. Ainda o saque Guccione da Austrália. Bola boa no saque. Sá no voleio curtíssimo, que toque! Que toque! Que voleio deixada com muita categoria, meu irmão! Guccione ali dando risada, ou pelo menos pareceu que ele tivesse sorrido. 8-3 para Chris Guccione e André Sá, estão a 2 pontos da vitória e para avançar à final do torneio, para serem os adversários da dupla cabeça 1. Raven Klassen, da África do Sul, e Rajev Han, dos Estados Unidos, a dupla Guccione e Sá, que é a cabeça de chave número 2. Segundo serviço para Edward Corey. Lobby de Sá. Corey fecha a rede. E bola vencedora de André Sá no meio dos dois. Que bola! Bolaça do André Sá. 9-3 para Guccione e Sá chegam ao match point. E aliás, é mais um mini break no saque do Daniel Smethurst. Aliás, perdão, no saque do Corey. Cada britânico aqui levou 2 pontos de mini quebras. Portanto, foram 4 mini quebras. 9 pontos jogados em favor de Guccione e Sá. 4 mini quebras. Falha na devolução o Guccione. Na devolução de serviço, 9-4 para Guccione e Sá. É match point. É o segundo match point, só que agora no serviço de André Sá. Recebendo Edward Corey, quando ele aparecer. Falha na devolução André Sá. Interessante que tentou o bate pronto no mesmo momento em que o árbitro de cadeira da quadra central gritou time. Aí, coincidentemente, aconteceu o erro do brasileiro. 9-5, mini quebra por aqui no saque do brasileiro. Terceiro match point. Excelente voleio vencedor de Chris Guccione. Brasil! Na parceria com André Sá do Brasil para vencer a partida por 2-7-1. Parciais de 6-4, 2-6 e 10-5. André Sá do Brasil. Brasil! E Chris Guccione da Austrália se classificam para a final do torneio Challenger de Manchester na chave de duplas para enfrentarem a Raven Klassen da África do Sul e Rajev Han dos Estados Unidos, dupla cabeça de chave número 1 da competição. Boa vitória de André Sá e Chris Guccione, chegando à final desta competição. Parabéns ao brasileiro. 6-4, 2-6, 10-5. Placar final. Saindo da quadra os britânicos, após a partida que acabamos de ver aqui na TV8. Muito bem, então vamos fechar a transmissão com os dados estatísticos. Começando com a parceria formada por Edward Corey e Daniel Smethurst, os convidados britânicos, que realizaram 3 aces, não cometeram duplas faltas, além de 68% de primeiro serviço, 56% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 63% com o segundo, 3 quebras de serviço em 3 oportunidades e
E os pontos não, não temos. Não temos os pontos. Sorry. Kuchiwanissa, nenhum ace, nenhuma dupla falta. 65% de primeiro serviço. 79% de pontos ganhos com o primeiro saque. 50% com o segundo. Duas quebras de serviço em 5 oportunidades. Essas informações da parceria Guccione e Sa. Bom, e eles fariam a final contra Raven Klassen da África do Sul e Rajeev Ran dos Estados Unidos, mas eles acabaram abandonando. Eu só não peguei exatamente qual dos dois teve problemas físicos que acabou incapacitando um deles de participar da decisão. Com isso, o André Sá acabou ficando com o título de campeão do Challenger de Manchester com Chris Guccione. Foi dado como WO, a ausência de Klassen e Han. Com isso, o André Sá e Chris Guccione, que vocês veem aí na imagem, já com o troféu de campeão do torneio Challenger Egan Manchester Trophy, temporada 2015. Aliás, este evento a gente ficou de trazer há muito, muito tempo. A gente ficou na dúvida, trazia ou não essas imagens. Relutamos bastante. Mas enfim, está aí as imagens da semifinal em que André Sá e Chris Guccione derrotaram os britânicos Corey Smethurst por 2-7-1. E esta acabou sendo a última partida efetivamente de André Sá e Guccione, já que foi dado WO na partida final devido, como eu disse, à ausência de Klassen e Han. Portanto, o tênis brasileiro conquistando mais um título no circuito do tênis, mais uma vez com André Sá, que ao lado de Chris Guccione chegaram à conquista do troféu de campeões da chave de duplas do Egan Manchester Trophy, temporada 2015, que você conferiu aqui na TV 8. Vocês estiveram na companhia de Ed Martinez na narração. Muito obrigado por assistir a TV 8. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.